Yeah.
É, de jeito.
Eita! Aê! Yeah.
faz. Vim, pai, puxa ele aí. Puxa ele aí, pô.
corda lá. Outra dor. Agarrou um pau na raia da frente. Parou, parou.
Caralho,
Vai ficar sem dia do continente, além de bota! Tá vendo um grande violento. Thank you.
Mas vê na hora, porque ali eu olho na planilha e não vê o... Não bate na referência. Yeah.
Não é possível. Sacanearam com vocês, que ali tá bom, viu? Mas já saiu lá? Desce empurrando. Desce empurrando aí. Tá feio degrau aí, viu? Ah, tá jogando de ladinho, né?
resultado, Pedro? Não. Então. Foi na frente todo mundo, tá? Você é sênior? É. Tem muito pra trás de você ou não? Sim, eu sou o último. Ah. Tá sênior. Não, então tá de boa. Então eu posso ir embora. Vai passar aqui só vocês mesmo. Por quê? É só massa e sênior que passa nesse degrau aqui, não é possível. Botar a turma, todo mundo aqui. E ali do outro lado você vai ver o que que é morro. Tá fazendo o som dela agora. É, ó. E tem que ir cuidando devagarzinho, de pouquinho em pouquinho, você tem que cuidar. Yeah.
vem aqui, vai vendo nosso. Thank you.
aqui não garrava, não vai dar ideia, é pior. Ah, aqui não valeu cair aqui não. Aqui subir, pô. Defende demais. Tem que ajudar aí, ó. É, ajudei nas artes. Tá bom? Vai, Rodolfo. Papai! Vem aqui!
rapaz. Thank you.